Fala galera, beleza? Mais um vídeo aí sobre o simulador de ônibus no Android. Eu tô lançando hoje uma nova atualização para ele com mais algumas coisas, várias correções aí, né? Principalmente no botão do acelerador e freio. E uma coisa que muita gente pedia, o volante, controle do volante. É, eu vou mostrar aqui, né? Ele já tá aqui. Isso ainda vai ser ajustado, como eu falei, não é tão rápido programar essa coisa, né? Exige uns ajustes aí. Valeu Wesley Leal pelo código, peguei com ele. Tem alguns tutoriais aí também mostrando isso. Mas, assim, falta sensibilidade, falta um controle para sensibilidade. Porque controle é uma coisa que nunca vai agradar todo mundo, não tem jeito. Eu mesmo prefiro o tilt, né? Aquele que você vira o aparelho. Mas, pelo visto, aí muita gente prefere o volante. Então, talvez você pode sentir que ele está virando demais. Isso vai ser resolvido nos próximos dias, nas próximas semanas, né? Vou colocar aí um ajuste de sensibilidade, você vai poder escolher se você quer que ele gira mais rápido ou mais devagar para ter mais controle nas curvas. E o acelerador e o freio agora você pode tocar e segurar sem precisar ficar levantando a mão, né? Já é um salto de qualidade legal assim, porque o controle que estava realmente estava muito ruim. Vamos mover a buzina para cá. Fica mais fácil buzinar, ela ainda não tá perfeita, mas né, para um joguinho de celular acho que tá no caminho. Os botões lá de cima eu deixei menores. Aqui no Moto G1 pelo menos não tá difícil para tocar neles. Espero que no aparelho de vocês também não fique. Depois, esse negócio de tamanho de tela é um problema. Eu tentei fazer lá na Unity para ficar proporcional, mas dependendo do caso ainda, às vezes pode ser que fique um botão sobreposto. Então é uma coisa que eu vou ter que testar mais em outros aparelhos depois, né? Por enquanto eu só estou aqui com o Moto G. Só um desastre no volante no jogo de celular, e não é esse daqui, é qualquer game, né? Qualquer jogo de celular aí com um volante eu acabo me perdendo, dou mais voltas do que deveria. Se você pegar velocidade mais na manha, dá pra dirigir um pouco melhor. Como eu falei, futuramente vai ter ajuste de sensibilidade, então, tipo, pega leve se vocês forem xingar agora, né? É, o jogo tá em desenvolvimento, espera um pouquinho aí que ele vai estar melhor ao longo do tempo. Os botões das portas depois eu vou colocar um escondedor para eles, talvez para fazer eles aparecerem ou serem ocultados somente nas paradas, né? E eu coloquei algumas skins com a recompensa em vídeo, experimentando aí. Sei que isso não dá muito dinheiro no Brasil, é mais lá fora, né? Mercado dos Estados Unidos e Europa. Mas é uma opção, se isso puder trazer alguma verba para o jogo para comprar mais modelos 3D, prédios, objetos, está valendo. Normalmente é muito pouco, o jogo tá no começo, então não vai render nada, mas assim, se ele crescer, quem sabe daqui a uns meses pode ser algo interessante. Então na tela de escolha aqui da skin, aqui já tá liberado, né, nessa seção, vai ter aqui um botão para liberar mais skins. Vai tocar um vídeo, normalmente de 30 segundos, um pouquinho mais ou um pouquinho menos. Aí você consegue aí jogar com algumas skins personalizadas. Eu tirei os nomes das empresas, né, eu tirei porque não tem autorização ainda, não conversei com nenhuma empresa nesse sentido. Eu estou tentando conversar com a Caio apenas. Com a Caio sim, mas com as empresas de ônibus das skins eu acho que é meio impraticável, né? Tipo, conversar com a Ambiental, com a Santa Brígida, com a Mobi, com a Sambaíba, com de outras cidades. Fica meio impraticável, é muita empresa para perguntar se pode pôr o logotipo ou não. O que eu vou fazer provavelmente é colocar as skins via download separado, como um trabalho de fã, não integradas ao game. Tipo, a gente faz no MSI. Desse jeito. Vocês vão poder baixar as skins aí no site, colocar numa pasta no cartão de memória ou no celular interno, se você não tiver cartão. E aí o jogo vai ler aquela pasta e carregar as skins a partir de lá. Então nessas skins que estão aqui, não estranhe estar tá sem os nomes das empresas, beleza? Se você fechar o jogo e reabrir, quando você for liberar elas, tem que rodar o vídeo de novo. Aquele vídeo de recompensa. Espero que não fique tão chato, é uma forma aí de experimentar, quem sabe, uma monetização do jogo. Dando uma retribuição para vocês, né? No caso, jogar com a skin. Lembrando que está em desenvolvimento e muita coisa vai mudar. Então, né? O dia de amanhã ninguém sabe. O jogo vai ter mais coisas, vai ter mais ônibus. E com certeza vai ter mais cenário. O cenário dele está muito morto, muito vazio. E isso vai ser resolvido aí ao longo das próximas semanas. É um cenário de teste que, dando certo, vai servir de base para a criação das outras cenas, né? Para continuação aí da cidade. Uma coisa que me incomoda muito é o controle do giro da câmera, né? Se a gente aperta o controle de alguma coisa, a câmera acaba girando junto. Eu vou evitar isso daí, eu vou tentar separar e colocar talvez um joystick ali extra para mover a câmera.
pode ser melhor, né? Porque simplesmente tocar no controle e mover a câmera fica zoado. Tipo, se para o ônibus aqui, quero abrir a porta, não dá. Eu toquei na porta, ele move de posição. Isso é muito ruim. Então, tipo assim, eu tô ciente, tô ligado desse problema, mas eu vou trabalhar para resolver nos próximos dias. Voltar aqui. Tem esse continuar jogo, né? Que já continua. Eu ia voltar, na verdade, para mostrar outra coisa. Agora já foi. Eu tô aqui no aparelho real, tá? Não tá no computador. Tô usando o Visor. Esse aplicativo aqui, ó, VYSOR no Chrome. Se você ativar o modo de desenvolvedor no celular, né, o modo de debug, e instalar esse aplicativo no Chrome, ele instala um negócio no celular e transmite a tela dele para o PC. Aí fica fácil gravar aqui. Na tela cheia ele não deixa, só a versão paga, mas dá para clicar ali embaixo e arrastar pelo menos. Achei melhor gravar desse jeito do que gravar como eu tava gravando, que fica muito ruim, né? Quase não dá pra ver direito o celular. Eu ia mostrar aqui na entrada as opções aqui para mostrar o FPS. Sei que tá muito pequeno esses textos, depois eu vou aumentar. E aqui usar volante. Se você vai jogar e quer mais desempenho, eu recomendo marcar isso daqui embaixo. Recursos mais simples, deixa marcado. Depois vai vir por padrão, provavelmente. E também reduz os passageiros. Aqui nos passageiros deixa em zero. É assim, ou zero, ou talvez 20%, 50%. Porque os passageiros que eu estou usando atualmente, eles são muito pesados. É o que mais pesa nesse jogo, pelo que eu percebi. Então, depois eu vou trocar os modelos dele, eu vou comprar modelos de pessoas mais leves. Aí vai ficar mais tranquilo para rodar. Desse jeito, deixando os passageiros em zero, eu consigo jogar aqui na qualidade bom ou esse simples, que melhora a qualidade das texturas, porque jogar nesse Fast ou esse mais leve de todos, as texturas ficam uma porcaria, fica muito borrada, é só para aparelho bem ruim mesmo. Então assim, sem as pessoas eu consigo jogar aqui com boa qualidade de texturas. Às vezes, se o jogo fechar para você, pode ser pela questão da memória, né? Em aparelhos de 1 GB, 1,5 GB talvez, quando você usa texturas em alta resolução e alta qualidade, naturalmente elas precisam de mais memória. Então, às vezes o celular tem poder de processamento, o processador é bom, mas infelizmente muitos fabricantes aí colocam só 1 GB de RAM e fica bem pouco disponível para o game. Então, se o seu jogo ficar fechando, experimenta ele reduzir a qualidade gráfica, que aí ele vai consumir menos memória. A câmera do giro livre aqui, às vezes ela não volta, aperta o botão da câmera mais uma vez que vai. É que eu tinha tentado colocar um controle, quando você toca no botão, ele dá 1 segundo e desativa o giro. Mas acabou não adiantando muito, porque ele tinha que identificar o toque antes de você tocar, né? Aí não tem como ele saber. Então eu vou ver outro esquema aí depois para rotacionar a câmera, como eu falei. Bom, é isso aí, o jogo tá na Play Store, eu vou tentar responder aos reviews lá, né? O pessoal comentou. Vários comentários, tô tentando responder a todos. Não dá para responder a todos aqui no YouTube, mas vamos tentar fazer o possível aí. Tô trabalhando bastante nesse game e tá valendo a pena, pelo visto, assim. O gráfico dele, um painel com qualidade de MSI no celular, é uma coisa legal. Acho que dá para fazer um trabalho acima da média, né, dos joguinhos de ônibus que a gente tem na Play Store. Então, vamos nessa. O jogo é grátis, vai ter publicidade e eventualmente algum item pago, mas não pretendo cobrar por ele tão cedo. Ele vai demorar para ficar pronto, então não precisam se preocupar em pagar, beleza? Aqueles vídeos que eu faço sobre as campanhas é para quem tá mais engajado, né? Para os que gostam mais e estão mais a fim mesmo de dar essa força aí. E todo o dinheiro vai ser revertido em projetos 3D, né? Modelos 3D ou então hardware mesmo. De pouquinho em pouquinho a gente consegue umas coisas melhores aí. Bom, nessa então, pessoal, valeu e até o próximo vídeo. Fui. Tentei buzinar, não deu. Acabei não enxergando aqui, ó. Bom, nessa, fui.